Fala aí, galera, sou eu, pão, macaco louco. Pão! Cala a boca. Trazendo BF4, morreu. Zoeira. Eu já vou avisando que eu sou noob, tá bom? É, o nome vai ser noob do BF. Rue BR. Ah, tá, eu tenho que me posicionar, eu só percebi agora. Vamos lá, eu sou Sobal. E cara, tá travando muito, foi mal, é culpa da internet. É, porque está upando o vídeo. Você quer que eu pare de upar vídeo pra não ter vídeo hoje? Eu falei isso aí, vai. Caralho, cadê o moleque? Caralho, o cara na tua frente não acertou nenhum tiro. Tá reto, Pedro. Você tá sem bala. Eu já falei, eu tinha sou que ter GTA, velho, porque tinha que colocar, Pedro foi fudido. Tranquilo. É, verdade. Cara, como é que vai acontecer nessa porra? Depois vamos jogar, a gente começa a apertar o botão pra... Pra morrer. Xbox é A, né? Aí... Caraca, que susto! Cadê seu burro, velho! Que loucura! Ó, vamos dizer aqui o Zigueira aqui, o Zigueira. Que eu sou garoto. Tem um cara aí, Pedro, você vai morrer. Pedro, você tem AIDS. Cadê o filho da puta? Do teu lado, do teu lado. Por que você não matou meu amigo antes? Ele matou. Ele já matou, velho. Ah, meu amigo que vai pra puta que pariu. Cara, quando tiver em alerta, quer dizer que tem um cara perto, tu tá morrendo lá. Matou essa porra! Essa porra aqui? Atira! Como é que faz isso aqui? Fuzila! Ai, meu Atira! Deus do céu! Atira! Mata, puta que me pariu! O cara nasceu, não te viu e você não matou. Eu estuprei o cara de tiro. Você vai estourar o ar, gente. Eu já estourei. Muito foda. Ele apertou A, mas pô, aperto duas vezes o A. O A? O A? É, A, B, C, D, F, G. Pula e aperta o X, vai. Você atirou por nada. Aperta o X, aperta. Boa, você abriu o paraquedas. Ele bateu de cara no chão. Você não abriu o paraquedas, cara. Caraca, tá um lag monstro. É porque tá upando o vídeo, gente. Caraca, caralho, ele é... Caraca, como é que aconteceu isso? É que você não apertou o paraquedas. Eu apertei o paraquedas. Deixa eu tentar. Eu vou dar muito mais. Mas assim, quando eu morrer, é bem duro. Agora é o Kratos que vai jogar. Que vai ser mais zoeira. Morre, filha da puta. Vai logo, ele é seu time, idiota. Ah, pera, eu tenho que ressuscitar. Como eu ressuscito? Deixa, Lucas, ele já morreu. Não dá mais, idiota. Coitado, cara, mano, vou com isso, cara. É, velho, eu tenho minha esperança, porra. Cara, tá um lag monstro mesmo. Aí tem um cara aí embaixo, ó. Deixa ele em paz, eu deixo as pessoas viverem. Mentira. Você não evolui, velho, caralho. Não, então um lag monstro. Ei, caralho. E o corpo foi pra puta que pariu. Pô, vai ser denso, hein? Tá um lag no pão. Agora é o Pedro. É o piranha. Piranha. Não, ouvindo lá. Eu me prostituo pra comer cheeseburger. A gente já sabe disso. Que isso? Filho da puta. De onde é que eu estou? Vamos fazer assim. Vou tipo fazer assim, entendeu? Mas só pra você jogar mais, né? É. Isso, pera. Puta que... Vai, você não sabe. Ó, vou jogar só na faca, velho. Caramba, você não consegue jogar nem na arma normal, mas na faca. Pera, tá um lag, velho. Acho que eu vou parar de upar vídeo. Não, cara, não para de upar, não. Então vai. Ah, é o seguinte, o vídeo de BF4 multiplayer vai sair comigo, entendeu? Caralho! Porra! Caraca, deixa eu falar, mano. Cara, não estoura o áudio que eu tô de headset também. O vídeo de BF4 multiplayer vai sair comigo, eu que vou gravar. Só que como a gente tava aqui com o Lucas, ele tem, a gente decidiu gravar do ângulo. Só que morreu. O que aconteceu? A gente tá upando o vídeo e tá travando muito, mas... É pra vocês, tem terror! A gente tem milhares de vídeos de terror. Fica Ah, beleza, mas... Não, já tô... Deixa, ele vai... Caraca, que lag monstro. Eu não vou fazer série de Outlast? Gente, vai. Não, Pedro. Recarrega. Não, caralho. Morre, Pedro. Foi o que eu gosto de mais fazer. Morre, Pedro. Se mata. Nossa, mano. Quando a gente lançar o Hardline, o Macaco Louco vai fazer vídeo na campanha. E eu e o Vitor vamos fazer vídeo de multiplayer, tá? Pra vocês saberem. Pera, agora eu pensei no negócio, depois eu falo. E o lag? Na frente. Foda-se.
Pedro, o Lelesk no BF4. Eu sou super Lelesk. Ai, tem um cara aí. Cadê o Lelesk? Deita, deita aí, porra, deita! Porra, deita! Eu vou deitar em cima de você, Pedro. Aí, aí, tem um cara aí, Pedro. Atira! Cadê o filho da puta? Atira! Atira! Peraí, atira! Cadê o maluco? Atira, porra! Parece a Dilma tentando ver a porra do pré-sal! Pô, acho que ele não morreu ainda. Ele não morreu, já morreu. Cristo Senhor! Agora tá kit médico, tá kit médico. Cadê a porra do kit médico? Não morreu, não é isso? A Gabriel do kit médico. Puta que pariu, velho. Pronto, Pedro, agora sai daí, vai pra bandeira C, essa daí. Eu tenho o ritmo. Vai pra C, velho. Tem o cara na B, vai. Ah, o filho da puta tá na B. Cadê o cara? Cadê o cara? Não atira, cadê a porra do cara? Atira! Se mata! Cadê a porra do cara? O cara tá vendo uma chacina! O cara tá vendo uma chacina, você acha que o Pedro vai conseguir? Aí, não. Ah, foda-se, eu vou pra cima. Foge, Pedro, foge. Volta! Aí. Aí, tem um cara ali. Mata na faca! Calma. Mata na faca, não! Ah, atira, meu Deus. Foda-se. Ah, beleza, sentiu. Vamos lá, na faca. Vamos lá. Qual o nome daquele cara lá do Mercenários? É o Sylvester Stallone? Não, o da faca. Cara, eu não vi. Puta que puta. Chama de Fakman. Cara, você não vai matar ninguém na faca. Se você matar, eu te dou um beijo. Porra! Eu queria dar um beijo! Já dá um beijo. Oh. Você atende. Vai lá, Pedro. Vai lá, então. Se tem jogador de guarda, pelo menos ele tem que matar alguém. Se não matar, a gente dá um tapa na cara dele. Tapa na cara da sociedade. Ai, meu Deus. Eu vou gozar. Vem que vou te tacar o uê. É o cara. Caralho! Caralho! Não, o cara é muito ativo. Foda-se. Ele já te viu. Já foi denunciado, mano. Denuncia, uso de drogas. Ó, chegou o Mega Man X9 ali, porra. O zero, aí o zero, cadê o zero? Cadê o zero? Ah, Dani, você não vai matar aquele cara, não. Me pega B, porra. Não, tô brincando. Beijo, o cara ali atrás de você, beijo, porra. Beijo de minha bola. Não, tá em cima, não dá pra pegar. Beijo de minha bola. Cheio de negocinho, cara. Pai bola, no pai, pai bola. O cara tava ali. Cheio de negocinho. Ali, cara. Vai, Pedro! Arigate, arigate, arigate! É meu pau cantando. Porra, Arta! Eu ia reclamar, não. Você vem com o seu amigo muito legal. A gente tá fazendo canal junto e eu tô aqui reclamando de todo mundo. Ah, Pedro, o Lelesk. Monkey, o Lelesk. E Pedro Lelesk. É a trupa, é a trupa, é foda. Caralho, vai lá pegar A! Você tem lepra! Tem um cara ali, tio, tá? Foda-se. BF4 é assim, suicídio. Suicídio é legal. Não, COD não é não. Eu vou fazer um vídeo de COD. Bora. Isso. Não, vou fazer um vídeo de não sei o que. Se não tem dois. Vem aqui, chega a mira de VR. Tem ninguém. Vamos pra alta. Ah, eu pegava o tanque. Alpha, vamos pra Brovo, porra. Pegar o tanque agora. É Brovo. É Brovo. Pega A! Vai ajudar o cara! Pô, seus aliados ficam morrendo. E você seu não monstro, faz vai deixar nenhum. Seus aliados morrerem. Viu, mereceu? Mereceu, mas você não matou nenhum, idiota. É, isso aí, essa porra aí mesmo. A vida é velha. Que merda é essa, Pedro? Vocês não estão vendo essa câmera, mas se você vê, dá pra... Aí, Lucas, vai, mata. Boa! Uou! Tá! Caraca, cara, deu uma maneira no meio, pelo amor de Deus. Aí, eu vou te ensinar como botar a mira pra você botar, porque ela é muito melhor, tá? Ai, tem dois carinhas aí. Ai, vai fazer vídeo. Caraca, eu acabei de matar, Lucas. Foda-se. Ele tá vindo aí, ó. Caralho, ele tá querendo uma granada! Aí, ó.
Chupa! O cara de cima, Eduardo. Daqui, deixa eu botar. Aí. Tira o microfone de perto. Agora pode chorar. Mira, vamos lá. Ali em cima, mata! Apunhala! Dá sim, eu mato todos. Que isso? Não, dá aqui, Lucas, você tá jogando muito. Não, daí. Você tá jogando demais, no meu gosto. Eu jogo muito bem. Não, eu tô jogando no caso, jogando muito de quantidade, tá ligado? Não. Você é uma merda. Fogo, tá com. Caralho, vocês são muito inúteis. Ai, você não. Porra. Ele é tão legal, né? Cara, não, a música não é assim. Eu sei. It's my time. Você tá caralho. Você tá com o microfone, seu trouxa. Eu sei. Para de falar essa besteira. Porra, velho. Pera, é o canal sem palavrão? Não, cara, você é louco. Falar menos, ele não consegue nem ficar 2 minutos sem falar palavrão. Onde é que eu estou? Será que estou em Lagoa? Eu tô vendo! Tá vendo nada? Caralho! Dá pra dar sacada, boa! Sou muito bom. Cara, tem alguém na minha frente. Ah, não, não. O que chegou? Vai. O que chegou? Ah, tá. Não vou te falar esse canal público. Aí, Lucas, vai. Eu fiquei assim, mano. Já tá acabando. Ai, meu Deus. Você tá com o microfone ainda. Eu esqueci o nome dessa porra. É Redball. Redball, o quê? Não, é Redball. Depois que não sou eu, depois de. E é pão. Aí, Pedro, vai. Caraca, onde? Punhala. Criança. Aí. Punhala. Apunhala. Não. Apunhala! Pelas costas. A gente tá de headset. Calma aí. Você vai morrer, Pedro. Você vai morrer. Acabou. Morreu. Então a gente termina esse vídeo por aqui. Acabou a partida, valeu. E falou. Se você curtiu, dá um like. Se você não curtiu, caguei. E se exploda. Se você não é inscrito, clique nesse botão vermelho mágico que automaticamente você se inscreverá, ok? Lucas é muito ruim. Sou muito bom. Valeu. Testosterona. 7 da manhã no dia tá pra começar. PlayStation.